No Vale do Aço, o movimento cívico, que tem a participação de grande parte da população e dos profissionais caminhoneiros, chegou ao quarto dia seguido. O perímetro urbano da BR-381, na altura do bairro Horto, foi um dos pontos do protesto pacífico. Mesmo com o tempo nublado e chuvoso, apoiadores do presidente Jair Bolsonaro saíram às ruas de Ipatinga neste feriado. Os manifestantes protestam contra o resultado das eleições ocorridas no último domingo, que elegeu o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Apoiadores de Bolsonaro se concentraram em dois pontos, em frente ao 14º Batalhão de Polícia Militar e no perímetro urbano da BR-381, na saída para a capital mineira, onde teve o maior número de pessoas. As manifestações já duram 4 dias e começou com a paralisação dos caminhoneiros logo após as eleições de domingo. O movimento foi um movimento não dos caminhoneiros, né? Foi um movimento cívico. A população não está contente com os resultados da urna. A população simplesmente quer a transparência. No entanto, a mobilização da categoria perdeu força na noite desta terça-feira por determinação da Justiça. Os caminhoneiros deixaram a BR-381 em Ipatinga na noite desta terça-feira, depois de uma decisão judicial. A ordem era de que eles desobstruíssem totalmente a rodovia e, em caso de descumprimento, teriam a Carteira Nacional de Habilitação suspensa por até 60 dias. Com uma liminar expedida pela Justiça de Varginha, se eles não cumprirem, né, os caminhoneiros que quiserem ir embora, liberando o pessoal que quiser ir embora, pode ir embora. A pista não estava obstruída desde domingo, quando o pessoal parou. A pista não estava fechada, carro, veículos, ônibus, remédio, todo mundo passando, mas infelizmente veio essa ordem judicial, né, liberando esse pessoal para ir embora. A gente entrou em contato com as lideranças locais e junto a eles conseguimos chegar num consenso da desnecessidade de manter a interdição da via. E paulatinamente foi liberado o fluxo de trânsito e desde então o trânsito permanece liberado nos dois sentidos, né, da BR-381. Na manhã desta quarta-feira, houve nova tentativa de mobilizar os caminhoneiros, mas não houve adesão. Apoiadores do presidente Jair Bolsonaro chegaram a fechar a rodovia por diversas vezes durante o dia e o trânsito em vários momentos ficou parado. Foi necessário que a Polícia Militar intervisse junto aos manifestantes. Então a gente precisa entender uma coisa. Quem está acompanhando aqui, ó, desde domingo sabe. Então ontem existe uma decisão judicial de que a via não pode ser interrompida. Foi por isso que os caminhões foram liberados na data de ontem, ok? Então essa decisão judicial, ela permanece. Então se vocês obstruírem o trânsito, a decisão judicial determina que a gente vai ter que fazer o quê? Desobstruir o trânsito. Por causa das manifestações, o congestionamento chegou a quase 2 quilômetros no sentido Belo Horizonte. Caminhões, carros e motos ficaram parados ao longo da rodovia. Motoristas que foram pegos de surpresa com a manifestação tiveram que ter paciência porque não tinha previsão de liberação da via. O tráfego ao longo do perímetro urbano da BR-381 em Ipatinga segue de forma lenta.